Christian Oliver. Hoje é dia de quem hoje? Hoje é que dia? Tá comigo, mas olha, tem que tá. Oh, é legal dirigir? Gostou? Bebê, ó, hoje é dia do quê? Manda um beijo pra mamãe. Mua. Manda um beijo pra mim. Cadê o Douglas? Ó, Douglas. Hoje é dia do quê, Douglas? Das mães. Você já mandou um beijo pra sua mãe? Olha aqui, ó, filhão. Mamãe. Oi. Pode. Você contou pro mano que você dirigiu o carrão lá?